hidroxicloroquina. Nós, aqui no Brasil, o governo via Anvisa ter acompanhado essas questões no Brasil. Alguns hospitais, alguns médicos, né, quando o paciente está em uma situação bastante complicada, é feito um termo de compromisso ali com o paciente ou com o familiar e estão sendo aplicados aqui. Ó. Eu fui questionado pela imprensa ali fora, essa imprensa, que você sabe que eu sou apaixonado por ela do fundo do coração, se não podia esperar a comprovação final. Eu perguntei para os caras, quanto tempo mais ou menos? Ninguém quis responder, né? Daqui a 6 meses, você alimenta. Está lá, um homem, uma mulher, idoso, chega num estado bastante complicado, né? Faz um teste, tem o coronavírus. Aplica logo, pô. Relativamente, aplica logo. Outra coisa, esse remédio aqui, 1955. A pessoa medicada corretamente, não tem efeito colateral. Conversei de novo hoje com o ministro da Defesa, João Fernando. Como é que está aí a fabricação desse material no laboratório químico farmacêutico do Exército, lá no Rio de Janeiro. Ele falou que foi dada a ordem, está todo vapor. Um paciente pelo outro, 10 comprimidos, dá conta do recado aí. E pelo Exército, você sabe, né? O preço é lá embaixo. Né? Todo mundo está falando a mesma coisa, mas o senhor saiu na frente aqui no Brasil e o senhor, na semana passada, saiu na frente de novo. Nós fomos o primeiro a escrever um protocolo no país e iniciar a utilização desse protocolo com o uso da hidroxicloroquina ou da cloroquina. Aplica logo, pô. Isso também é outra inovação. Não estamos fazendo só naquele tão grave que já foi para o CTI. Fazemos no que foi para o CTI, mas fazemos em todos aqueles que já internam, porque isso para a gente já é um sinal de gravidade. Aplica logo, pô. Para que a gente possa evitar que ele vá para o CTI, que possa ter alta mais rápido e com isso, novamente, ter leite vazio, sim, para receber os outros que vão precisar ser internados. Quinta-feira passada, o ministro Mandetta convocou 4 médicos. Eu fui um dos 4 médicos para discutir o novo protocolo de hidroxicloroquina. Então, houve uma discussão e um consenso entre nós 5. O consenso foi alterar a indicação da hidroxicloroquina. Então, esta alteração foi de que nós deveríamos indicar a todos os médicos que queiram receitar e os pacientes que formalmente aceitem ser medicados com a hidroxicloroquina a partir do momento que ele interna no hospital. Aplica logo, pô. Então, antecipa a todos os pacientes internados. Foi o médico infectologista Davi Wipp que sugeriu, que recomendou ao ministro da Saúde, Luiz Henrique Mandetta, que distribuísse o medicamento na rede pública do país. E, finalmente, queria também anunciar que a Secretaria Municipal de Saúde introduziu no seu protocolo de tratamento contra a Covid-19 a cloroquina. A Secretaria Municipal de Saúde passou a integrar esse medicamento no protocolo de tratamento da Covid-19. Muito obrigado.